Mesmo com as ruas mais vazias durante a pandemia, é preciso cuidado no trânsito. Por isso, a campanha Maio Amarelo de conscientização e prevenção de acidentes será feita pela internet e nas redes sociais. Maio, além de homenagear as mães, também é o mês em que se promove a segurança no trânsito. Um movimento internacional que começou em 2011. Aqui no Brasil, este é o 7º ano da campanha Maio Amarelo. E este ano, a campanha é direcionada a eles, profissionais do setor de transporte, como motoristas de ônibus, de caminhões e motoboys, que garantem o abastecimento e o conforto de quem está em casa. Gente como o Everton, que é entregador, ele conhece bem os riscos do trânsito. O perigo está aí, existe, né? Mas eu acho que vai da consciência de cada um, né? Daniel Neme quase perdeu o pé por causa de um motorista desatento. No começo de abril, ele saiu de moto para ir à farmácia e foi imprensado pelo único carro que estava na via naquele momento. Até agora já foram duas cirurgias na perna, eu quase perdi o pé. Estou com fixadores externos, tive fratura exposta de tornozelo e vou ficar pelo menos uns 6 meses sem correr, sem praticar exercício, sem fazer nada. Mesmo com pouco movimento, a Polícia Rodoviária Federal aconselha a não relaxar no volante. Os acidentes, ainda que numa uma escala menor, eles continuam acontecendo, né? As vias mais vazias permitem que o condutor desenvolva uma velocidade maior, né? E o risco de acidentes, então, ele continua existindo. E em tempos de coronavírus, a mobilização em torno do Maio Amarelo será toda digital, por meio das redes sociais. Orientação nunca é demais, né? Quanto mais informação, novidade pra gente, melhor, né? Que tá aí na rua dia a dia.